Amor, o que será que é isso? Não sei, Thiago. Escuta, ó. Parece que tá vindo de cima. Vem de casa. Você tá escutando, neném? A neném tá acordada, cara. Que merda é essa? Oi. Pega ele, amor. É dentro de casa. É dentro de casa. É dentro de casa. Fica com ele, Thaís. Thaís, os vasos tá tudo quebrado. Os vasos tá tudo quebrado. Tá fechado aqui. Jesus amado. Thaís? Meu Deus do céu. Foi isso. Coteiro, velho. Meu Deus do céu. Coisa de novo aqui em casa. Olha aqui. Foi. Ele tá com medo? Não. Hã? Não. Filho, calma, filho, calma. Calma. Fica calmo, filho. Fica calmo, tá? Calma. Calma. Não precisa chorar. Thaís, os vasos estão tudo quebrados, Thaís. Oh!
Tá repreendido em nome de Jesus. Fica com ele, Thaís. Tem ninguém ali, Thaís. Calma, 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 calma. O que você quer na minha casa? O que você quer na minha casa? Pega ele no colo, pega ele no colo. Vem, neném, neném, sobe. Sobe. Vem pra cá, não fica aí não. Vem, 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 vem. Que foi, filho? Hã? Tá com medo, filho? Tá com medo? Calma. Calma, calma, calma. Calma. Deita com ele, Thaís. Deita com ele. Fica calmo, filho. Alô? Alô? Calma, filho, calma. A chave não tá aqui, cara. Tá ali em cima. Merda. Preciso saber o que que tá acontecendo aqui. Vem, neném, vem. Vem. Calma ele, Thaís, acalma ele. Galera, já passou uns 40 minutos e deu uma acalmada. Como ele dormiu? Thaís do céu. De novo, cara? Tiago, o que tá acontecendo, cara? Tinha acalmado. Então, cara... O que tá acontecendo? Eu não vou ficar nessa casa, Tiago. Mas vai fazer o que, Thaís? Galera, fazia muito tempo que não acontecia a manifestação aqui em casa. E hoje eu escutei um barulho. Eu acho que foi aqueles vasos quebrando. Mas você não viu, né? Seus vasos estão tudo quebrados. Aquele que você põe na porta ali embaixo. Tá tudo quebrado. Eu acho que foi os vasos que quebrou e alguma coisa no banheiro. Alguma coisa naquele banheiro, cara. Que merda, velho. Tiago, vai ter que sair daqui, velho. Cara, não sei o que não vai fazer. Thaís, eu vou tentar se comunicar. Eu vou descer ali embaixo, vou tentar fazer um spirit box. Eu. Você fica aqui com ele e eu vou lá fazer uma... Tiago, eu não quero ficar aqui, cara. Isso não é bom. Pra tentar descobrir o que tá acontecendo, Thaís. Meu Deus do céu. Eu vou, tento fazer uma comunicação eu lá embaixo, tentar descobrir alguma coisa.
Thaís, a gente não pode ficar fugindo de casa não, cara. Isso aqui é nosso lar, mano. E o Cauê, cara? Cara do céu. Galera, fazia muito tempo que não tinha nada aqui em casa, cara. Até aquelas coisas que aconteceram comigo não acontecem mais, velho. Ele vai acordar chorando de novo. Ele tá muito agitado, cara. Galera, eu vou tentar se comunicar, tentar saber o que que é. Cara, não sei, cara. Aquela vez eu achei aquela mala lá em cima. E tinha aquelas coisas, cara. Mas não tá aqui aquela mala. Não tá aqui, tá guardada em outro lado. Eu vou tentar se comunicar, se fica com ele. Fica. Tá mais calmo? Realmente aconteceu alguma coisa com a gente. Fica tranquilo, tá? Eu vou lá.